Muito boa tarde a todos, então. Dava início a esta conferência de imprensa e queria desde já agradecer a vossa presença, que consideramos importante neste momento em que o município, no dia de hoje, apresenta as contas municipais aos nossos cidadãos do último ano de transato, mas sobretudo também, e aqui aproveitamos para fazer um balanço dos últimos 4 anos. Como sabem, a última eleição ocorrida o ano passado ditou que o Partido Socialista tivesse a maior votação de sempre neste concelho, Passos Ferreira, e esse voto de confiança no atual executivo da maioria do Partido Socialista é algo que nos responsabiliza, e o nosso trabalho e o nosso empenho manter-se-á em procurar ter uma gestão transparente, rigorosa, séria e dar conta dos resultados financeiros aos nossos concidadãos continuará para ser para nós algo que valorizamos e queremos continuar a dar a devida importância. Através do envio por mail, por um informal das contas, tal como fizemos nos anos anteriores, ou seja, os cidadãos deste concelho ficarão a conhecer a situação financeira do município, mas entendemos que antes de o fazer também era importante termos esta conferência e termos hoje esta oportunidade de apresentarmos os resultados perante a comunicação social. Dito isto, nós gostaríamos de fazer aqui uma introdução entre aquilo que nós encontramos quando chegamos à Câmara Municipal, aquilo que foram as gestões do PSD neste concelho e a situação com a qual nós nos deparamos, e depois aquilo que foram as conquistas, que foi a transformação e que foi a mudança efetiva que o Partido Socialista, a maioria do Partido Socialista no Executivo Municipal, conseguiu obter. Em 2013, o município de Passos Ferreira encontrava-se na bancarrota. Esta bancarrota resultava de uma dívida da Câmara Municipal de 69,6 milhões de euros, de uma dívida da PFR Invest de 47 milhões de euros e de um pedido de reequilíbrio económico-financeiro da concessionária de água e saneamento que ultrapassava os 100 milhões de euros. Ou seja, nós tínhamos uma dívida e um pedido de um montante ao município de 216,6 milhões de euros. Dívida reconhecida e reclamada ao município de Passos Ferreira, o que fazia com que Passos Ferreira estivesse, de facto, o município estivesse na situação de bancarrota.